brasileiro, Carla, para comprar de carteira marítima. Então, vamos dar início, né, à colocação delas. Né, vem acompanhando a gente, né, dá aquela força no canal aí, ativa o sininho, né? Né, curte a gente também. Né, o canal está crescendo demais, agradecendo todos aí pelo carinho. Né? Então, galera, sem delongas, vamos embora então. Vamos começar, ó. Aqui, galera, ó, chegou a primeira estrada, 00, tá vendo? Já começamos a tirar. Aqui, no caso, galera, ó, é o suporte da capota, que ela veio com capota, tá? Então a gente vai tirar ela. Vai provavelmente tirar isso aqui também, né? Vamos ver. E é isso, ó, então é 00, veio de fábrica assim, né? E vamos começar a colocar aqui, tanto faz a ordem, né? São três iguais. Aqui, no caso, vem mais embaladinho. De repente é de transportadora. Então nós vamos colocar essa primeira mesmo, né? Tirar do estradozinho aqui. Colocar, é tudo em fibra, ó. Top. É isso, galera. Então vamos começar. Deixar ela top aí. Vambora. Aqui tá tirando todas as travas. Ó. Tem que sair tudo, não tem jeito. Já fez uns dois testes, né? Pra cá. É isso, ó. Aí, vambora. Tirar aqui, tirar ali em cima. Tem que tirar tudo. Desfazendo ainda o primeiro, acabou chegando mais dois. Aí, ó. Os dois chegaram. Tá tudo zerinho. Tirar tudo isso daqui também. Fazer. Então vambora, ó. Tá top. Tudo esperando, show de bola. Aqui nós tiramos tudo, né? A gente chegou a tirar tudo, tudo. Agora a gente vai recolocar tudo, porque a gente pegou as instruções direito. Olha lá, isso aqui já até colocamos, ó. Não sei tirar nada, na verdade. Tá vendo? Aqui deixamos tudo, só tiramos, claro, a capota aqui. Mas permaneceu tudo, olha como o acabamento ficou melhor. Isso aí, ó. Então é vivendo e aprendendo, aí ficou top, ó. Top, top, top. Então vamos fazendo essa, que ali a gente vai desmontar de novo, né? Vamos fazer essa aqui, então vai terminar as três aí. Show de bola. Ó, finalizamos o primeiro. Aí, ó, que top. Ó, abre aí, vai dar uma olhada. Aí, ó, show de bola. Certinho. Então, no caso, faltam mais dois. Abrir aqui, ó. Aí, ó. Show, ó. Então, no caso, só tiramos a capota. O restante, ó. Foi show, show. Isso aí, agora falta os dois ali, vambora. Então finalizando os outros dois, né? Show de bola. Isso aí, ó. Mais dois em pronto. Eu tava aproveitando, botando o sensor. Sensor de acionamento, já fez a furação. Aí, ó. Aqui é sensor, é capote. Vambora. Ficou topzinho pra caramba, né? Show de bola. Fala, pessoal, então as estradas foram embora, ficou top demais, né? O serviço agora acabou de chegar, esse Voyage aqui, ó. Então, no caso, chegou esse Voyage aqui, no caso, galera, Voyage zero, né? Modelo novo. No caso, a chave dele é padrão, a chave, ó, padrão, né? Chave normal. Então você tem que colocar aqui para poder abrir os quatro vidros e fechar. E a mala também, óbvio, a mala não é elétrica. Ele é bem básico, né? Vou mostrar aqui, ó. O rapaz ainda não tirou. Ah, não, já tirou já, ó. Tá vendo? Não tem nada. Então aqui também é manual. Tem que botar a chave. Então nós vamos botar essa bomba original pra poder fechar a mala. E também vamos colocar, ó, o escotinho todo originalzinho. E vamos colocar essa chave aqui, ó. Essa chave, no caso aqui, tá vendo? Não tem lâmina. Então a gente vai passar a lâmina daquela chave lá pra essa aqui. Então ela vai conseguir abrir, fechar a porta e abrir a mala também, ó. Ó, top, ó. Vai ficar show. É isso aí. Então vamos cair pra dentro. Ó, o somzinho, ó. Aí, top, ó. Aqui esse alto-falante aqui, ele já gravei vídeo dele, ele vai pelo aplicativo, deixou assim ficar bonito, ó. Top demais, né, galera? Então é isso aí. Vamos dar continuidade aqui, vai ficar top. Finalizamos a instalação, no caso, né? Botamos então trava elétrica, né, na mala, e colocamos a chave, ó. Então a chave ficou aqui top, fechou, ó. Então ele trava, né? Ó, travou, levantou os vidros, destravou. Show de bola. Isso aí, galera. Então, finalizamos. Aí, indo lá mostrando o carro, porque aqui é toda hora. Aqui toda hora um pede pra ver o carrinho, né? O carrinho tá top, ó. É a alegria da galera. Tá, o bolsão tá esticado, né? Então é isso, então finalizamos aqui, né? Mais um, pra quatro. É isso. Aí, pessoal, então finalizamos também agora o Voyage, né? Esse é um diazinho de trabalho. Agora, ó, aquele carro ali, vou mostrar pra vocês, até botou multimídia tem uma semana atrás, mais ou menos. Aí o cliente gostou dessa caixa aqui, ó. Então nós vamos instalar essa caixa aqui nesse Peugeot. Ele tem a multimídia, tela de 9, aqui, ó, tela de 9, tá vendo? Top, ó. Então nós colocamos para ele essa tela, né? E agora então nós vamos instalar o som aqui, ó. Então vamos aproveitar esse vídeo também, botar uma triozona nesse aqui rápido. Aí, galera, instalaçãozinha padrão aí, se liga. Isso assim, ó. Ó, top, ó. Show de bola. Botando os plugs, já passando a fiação. Aí, fiação zona. Top. Agora só fazendo os acabamentos. Aí tiramos a multimídia também.
deixa passar o RCA. Isso aí, ó. Aí chegou mais um carrinho pra botar som também ali, ó. Agora terminamos aqui então. Olha, tudo bonitinho, ó. Certinho, padrãozinho, botou uma tomadinha também. Pra ele conseguir desligar, tá ali a tomada aqui, ó. Vou botar uma aqui pra poder desconectar. Aí agora botar pra tocar. E é isso, ficou top. Então a multimídia já instalada, somzão já instalado. Aí ficou show, show de bola, galera. Isso aí, ó. Então é isso aí, galera. Mais um dia finalizado. Mais um dia na LPK, né? Mostrando pra vocês aí a capota. Mostrando pra vocês aí o somzinho sendo feito. O Voyage também. É isso. Deixa nos comentários aqui o que vocês querem ver. Ativa o sininho aí. Dá aquela força pra gente. Se inscreve no canal. Tá vindo muita novidade por aí, galera. Estamos fazendo um projeto. Ó, breve agora aí, se Deus quiser. Ele vai ficar pra botar o motor 2.0. E é isso. Tamo junto. Até a próxima aí. Valeu e fui.